GP de Campo Grande. Até chegar em Bangu. Até chegar em Bangu. Então vai, Jeff, você escolhe essa porra aí. Não, é não, são 7. Você quer? Moto. Moto, não tem moto. Olha, só tem essas Jeff aí que eu tô passando. Tem moto, não, tem moto, tem moto. Olha, é ponto a ponto também. Ih, vai ser rapidíssima essa corrida, então. Vai, 3 quilômetros de moto. Como é Campo Grande, como é Campo Grande, eu quero passeio. Vamos tomar um de Sovereign. Quero rolê. Ai, meu Deus. Boa, boa, boa. Vai foder com todo mundo. Quero que vocês passeiem. Vai. Sovereign. No final dos carros aí, das motos, no caso. Qual moto? Sovereign. Por que não tem com a bandeira do Brasil? Hein? Porque essa moto foi feita por direito da independência americana. É. Interessa. Cada brasileiro é um ladrão roubando ela. GP de Campo Grande. Tá bonito essa Campo Grande aqui, hein? Ah, porra, Campo Grande porra. É essa? É assim mesmo, é assim mesmo. Aonde eu deve moro ser é assim. É. Essa motinha foi aquela, mas não pegamos na live da semana passada. Eu moro na zona sul de Campo Grande. Nossa, alguém foi lento ali, velho. Ai, meu Deus. Alguém era eu, era eu. Desculpa. Confundi. Vambora. Ai, era pião. Eita, eu não vi. Por que você jogou pro lado? Essa moto era rápida esse vídeo. Tinha que me matar, né, mano? Eu notei que tinha que fazer o caminho e me mataram ainda assim. Não foi por maldade. Essa moto era rápida assim, gente? Nossa, ela não era assim. Rápida assim. Não, o problema era que ela ficou pesadona. Nossa! Uma Akuma, né? Nossa, nada, velho. Morri no nada, na calçada, velho. Ai, cara, travou aqui, meu irmão. As calçadas de Campo Grande são assim mesmo, velho. São assassinos. Grande. Olha o NPC surpresa aí, ó. Ih, NPC. Nossa, que bom que eu freiei, senão ia matar alguém. Não peguei, eu já peguei o checkpoint. Obrigado por ter matado. Boa sincronia aí. Ah, motovlog, vamos lá, galera. Tem um motovlog em Campo Grande. Olha, aqui, ó, fazendo as entregas. Deixa quieto aqui, mano. Tomou um concentradão. Fazendo as entregas. É, moleque. Rapaz, essa corrida tá altíssima periculosidade. Tão altíssima que eu quase perdi. Nossa! Valeu, entregador. Ah, eu tava no meu canto. Entendi. Tá na minha câmera aqui. No seu canto, que isso? Nossa, mano. Você vê Predator Missa. Que isso? Hashtag velho. Eu tava chegando no Bruninho, velho. Gente, corrida de Bruninho. Aí, dá uma freada aí, Marcelo. Mano, na minha câmera você vem me empurrando de lado, velho. Olha o checkpoint aqui, velho. Muito rápido, Marcelo. Deixa eu ganhar uma, mano. Só cara, uma. Não pega o barco. Marcelzinho é o primeiro, ô louco. É, não freia, louco. Você vai ganhar. Sem humildade, não pisa no freio, não. Pisa no freio, não, caralho. Quase que eu morri. Olha que como é que eu consigo ser tão ruim, velho? Você não sei. É o Bruno. Porque você nasceu, né? Que você fez, caralho? Mano? Eu trepei em você. Opa, aquele NPC ali foi louco. Ah, nossa, eu passei vivo de algum jeito, velho. Eu perdi tempo. Tô chegando, mas não, você não quis frear. Ah, quer saber? Eu vou passear. Olha lá, minha moto, ela guia os NPC, tipo, ela vai. Ah, não acredito, você não quis tomar no seu. Meu Deus. Meu Deus, eu tô cagada. Eu vou dar bunda. Eu vou dar corrida, eu vou dar bunda. Não, vai tomar no. Meu Deus do céu. Perdeu, mas não. Eu não acredito. Eu nem esperava por isso, velho. Ele usou o vácuo e chegou no final, mano. Tá vendo? Se você tivesse freado antes, eu teria te passado antes. Aí você ia pegar meu vácuo e me passar. Baixei, Bruninho, pra eu passar no freio, Marjão. Tá vendo? Vai acontecer mesmo. Eu sempre dou as dicas pro seu bem, Marjão. Campo Grande é assim, sem rumo, gente. É sem rumo. Ó, oh, completei, cuzão. Ó, oh, até o Lopeu completou. Campo Grande é ótimo. Campo Grande é bom, hein? Mano, esse cara, os caras já estão prevendo aqui no chat que eu vou fazer cagada, mas não culpa não pra mim, é parte do jogo. Esse um cara comentou foda pra mim aqui assim no chat, o Juan. Caralho, o Jeff mora no meu bairro. Galera, só me dá arma que o resto eu faço. Caralho. Ai, mano, meu azar tá. Ah, mas a motinha é boa, velho. Essa motinha é boa pra caralho. Não, essa foi tá foda. Tá fora dos limites, tá fora dos limites, meu azar. Acabou do nada a corrida, velho. É Campo Grande, Rio de Janeiro, o Pedro. É, não, o penúltimo checkpoint eu tava atrás de você ainda. O último só que eu peguei na tua frente. Se eu soubesse que acabava ali, eu te jogava pro lado, eu te batia, eu não deixava você passar, mano. Mas, porra, nem isso dava pra saber, tipo. Ó, que o Drift Martenópolis. Venha participar da nova temporada de Sonic e seus Tokyo Drift. Entendi. Ok. Quem que não escolheu ainda? Uma pessoa só não escolheu ainda. Quem que foi?
Lipton. Imagina, imagina. Lipton. Escolheu, imagina. Escolheu. O que você quer, Lipton? Minha alma tá quebrada. Foda-se. Van, vamos de van. Van, carro rápido. Dessa vez eu vou com carro bosta. Ok, então vou deixar duas voltas mesmo. Não, vou botar três, porque a primeira corrida foi muito, muito pequena, né, gente? Pra compensar. Aí vai ser uma merda, ó. Vai, Jeff, analisa a pista aí. Valeu, só certo. Pode pôr três voltas. Ah, então tudo bem. Entendi. Ok. Aí aquele S ali vai ser uma volta só, sabe? Nossa! Nossa! Olha o Journey, viado. Nossa, aí, a minivan custom é foda. Minivan custom, é minivan. Caralho, ela é fodaça, ainda bem que você escolheu essa. Qual o nome? Minivan custom. Qual o nome? Minivan normal? Minivan. Minivan personalizada, minivan custom. Custom, custom. É personalizado? Olha que legal, ela é rebaixada. Ela é rebaixada. Pô, mas eu acho que uma corrida de trailer ia ser foda. Pelo menos eu vou escolher trailer. Não, trailer não, Jesus. Esse já tá. Você já tá forçando a barra. Se ele escolher trailer, eu vou fazer pior, vou escolher teaser. Não, já deu, já tivemos tratado. Chamou minivan agora, já deu. Bom, a corrida já você pra ser nossa, mas eu quero ver mais, a gente grifitar com essa vozinha aí, mano. Ó, tem um cachimbo. É, velho, pai de família que também quer se. Olha onde eu larguei, velho. Eu larguei de frente pro bagulho aqui, ó. Aí, eu esqueci de apertar. Olha, olha. Nossa, de novo já. Não é que eu tive que buscar o checkpoint. Obrigado. Calma, sem se tocar, que senão a gente vai se rodar. Queria dizer que eu sou o único que tá combinando, tá? O carro é azul e o banco é azul. Vocês são tudo sem gosto aí, ó, com essas coisas. Opa, Ludinho, para de me... Não, tô me batendo aqui, foi mal, pô, eu juro. Nossa, rodada mais devagar. Ah, até freiei, pô. Vambora. Ô, caralho, eu vi que não foi bem tudo. Vamos levar o Lampião junto, Ludinho. Eu tô com medo do Lampião aqui, velho. O Lampião tá bem, nossa, né? Fica com medo. Essa van drift tá mesmo, hein. Olha, uma corrida de trailer aqui ia ser muito louca. Ai, então, desculpa. Eu ajudei você ia rodar. Você me ajudou, mas eu tô mal. Falando, tô cavalo aqui, pelotão de trás. Tô cavalo aqui, pelotão. Vamos lá, vamos se unir. Nossa, quase que eu bato. Não, eu quero jogar direitinho. Eu quero aprender a jogar direitinho aqui. Eita, lá na hora. Vou direito. Que checkpoint ridículo. Isso, quer jogar direitinho. Quer jogar não, pô, mano. Ou só sete aqui jogando direitinho. Não fiz nada ali. Oh, tá mal o toque drift aí, hein, Jeff. Toque drift de mano. Olha o tom da zoeira aqui atrás. Qual é a massa, bandido? Caralho, hein. Caralho, eu quero jogar direitinho. Ah, esse piloto de trás é muita zoeira mesmo, velho. Meu Deus. Não, porra. Você entra na quinta colocação, já é uma bad vibe, assim. Já é um piloto diferente, tá ligado? Só o pessoal do underground. É, você não se sente seguro. Você comeu uma bala de perdida de repente, assim. É um bagulho meio bizarro. Você sente uma bala perdida? É. Caralho. Ih! Começa ah, já. Não. Ah, não. Ah, não, que estranho. O jogo minimizou. Nice. Dá pra ser assinando. Dá pra ser buzinando. Olha onde eu... Nossa, vai se fuder, eu tava em segundo, caí pra último! Relaxa. Moral, velho. Relaxa que o piloto de trás aí é nice, cara. O pessoal é gente fina aí. É o mais gostoso. É só gente fina, só tem medo. É só gente fina, só tem medo. Vai. Já tem bater na curva aqui, hein. Lampião, se for passar é pela esquerda. Caralho, tá, vai pela direita, vai. Vai pela direita, vai. Vai, filho. Gostou do drift, Ludinho? Tá bom. Ai, não, direto. Que dia não, também, faço merda, velho. Cuidado que não, vai ter... Deixa ter... aqui, pera, tá ligado. Tô 7, vamos trocar uns vacos, o 7. Eu sou batidinha de leve, vai, caralho. A gente chega nesses caras, dá tempo. Team DPP. Team DPP é um caralho, é só pra chegar. 2016. Olha que tá vendo? Team DPP é um caralho. Não faço time com você não, você tá louco. Então vai tomar no teu cu com seus vácuos, amigo. Vou ficar atrás de você só pra não te dar o vácuo. Fica comigo, só que os caras já treinaram. Tá vendo? Eu tô falando, pessoal. Ué, lá é uma pesada, velho. Barra pesada lá. Ó, se eu quisesse te rodar, ó. Cala a boca, você deitou a raia aí, ó. Passou raspando ainda. Sou três voltas. Na verdade, três voltas e mais uma. Caralho. Vamos, sou 7, Team DPP. Caralho, que cara de madeira agora, mano. Já foi, ficou feio agora, hein. Caralho. Vai mais não, pega no meu vácuo aqui, mais não. Pega no meu vácuo aqui, ó. Quem que me minimizou, mano? Vai se fuder, velho. Que sexual, Jeff. Ó, Ih, o Jeff tá fazendo festinha já. Foi mal, velho. Chegou alguém aí. Ó, direitinho. Caralho, a esquerda é ultra mega aberta, você quer passar na direita, mano. É porque eu já tava ali, eu não queria mexer no volante. Foi mal, mas não. Foi mal. Eu tive que dar uma puta, se não era ali, isso ia dar ruim. Vambora.
Não direita, dá pra driftar, espera driftar o cara mais um tempo. O pelotão da frente, eu tô entre o pelotão da frente e o pelotão de trás, que eu tô com medo. Nossa! Porra, aí não deu. Vou ter o pelotão da frente, obrigado. Esse carro não derrapa, ai, tá obrigado bom. Pela colaboração. Oi, pelotão da frente, cheguei. Eu chego mais não, mano. A não ser que vocês se girem, eu não chego não. Dico. Vaqueia aí, Lipton. Vaqueia. Carro drift tá muito. Sete, dá um colono, dá um ataque kamikaze aí, mano. Eu não consigo, cara. Vai, Jeff. Nossa, na terra esse carro sofre demais. Sim, pra caralho. Aê, amém! Ó, terceiro, tá bom, show! Na moral, velho. É, só falta o Lampião ganhar uma corrida, hein? Todo mundo ganhou colono, uma corrida nessa playlist. Colono. Ah não, Colono não ganhou. Eu fiz nada, Lu. Não fez nada, não fez nada. Ah, é? Eu achei que você tinha ganhado. Ele perdeu o japonês. Foi muito escroto, velho. Ai, galera, tô começando a completar as pistas, hein? Não é por nada, não. É, já é a terceira do Lampião já, hein? O nome dele é Evolução, viu? Não é Lampião. É Evolução. Entendi. Lamp Evolution. Jeff. Olha o Sebastião, Olha aí, estreando até meu novo modelito. Parabéns, tá uma merda igual o branco básico. Cala a boca. Tá bonitão mesmo, hein? Tô mesmo, sou. Ai, mano, vai se fuder. O Jeff é aqueles cara que vai na loja de marca, paga R$250 numa camisa branca. É isso, cara. Ela tem a etiqueta da marca lá no cantinho. Todo mundo já escolheu? Não, nem sabe. Todo mundo já escolheu, agora é reserva. Então agora sou eu de novo, obrigado. Sou eu, meu garoto. Eu fui o primeiro a escolher. O Marginal também não escolheu. Eu não fui o primeiro a escolher? Nossa, eu passei essa série. Não, o primeiro foi. Não. Aquela de moto, todo mundo escolheu, mano. Já foram 8. Eu não escolhi.